Vegeta, você tem alguma boa dica pra me dar? Nenhuma. Boa sorte. Quê? Como assim? Você só me deseja boa sorte? É isso, boa sorte. Ah, deixa de ser frio, Vegeta. A gente tá no mesmo time. Como se eu ligasse pra isso. Puxa, eu acho que agora a vaca foi pro brejo. Me diga, Whis, você deve saber como lidar com esse tipo de habilidade. Então vai lá e conta pro Goku. Descobrir a resposta por conta própria também é parte do treinamento. A gente não tá treinando agora! Olha, vamos deixar que o Goku resolva isso. Não dá pra ficar nessa conversa fiada. Se o Goku perder a luta... Aí não tem problema, nós temos o lutador mais forte do universo 7, Monaca, não é mesmo? Whis, você sabe a verdade e não seja cara de pau. Ora, ora, eu sei mesmo. Você mentiu para o Sr. Goku e para o Sr. Vegeta apenas para motivá-los e trouxe um amador para cá, não foi isso, Sr. Bills? Eu sabia, então era isso. Contamos com você, Goku.